Bom dia, pessoal. Infelizmente, mais uma notícia triste acabou de acontecer lá na China, a queda de um avião com 133 pessoas a bordo. E eu estava vendo aqui as características da queda, um vídeo disso. Ele caiu como um prego, né? Ou seja, totalmente na vertical, o que indica que lá muito alto ele teve uma pane total, né, nos motores e não teve como ter sustentação mais no seu voo. As pessoas aqui estão inclusive perguntando como pode. Ah, pode, porque ele perdeu a sustentação ali. É pane geral nos motores, certamente ficou sem nenhum. Só resta cair como um prego, né? Tô achando bastante interessante que tem bastante informação, bastante vários vídeos e pessoas comentando, então não está tão restrito lá, né, o acesso à informação, a imagens. Não deixa de ser uma coisa chocante, né, pessoal? Eu acho que esse ano é o primeiro avião, posso estar enganado, mas que cai com tantas pessoas a bordo. Então tá, não há maiores informações ainda sobre o motivo da queda, isso normalmente demora. Tô acompanhando aqui, qualquer coisa eu largo outro comunicado. Até uma próxima.